estamos no mês de junho. E no mês de junho tem festas juninas. Festas juninas têm devoção, diversão e brincadeira. Hoje eu vou contar para vocês a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria e contou-lhe que em breve nasceria seu filho e que se chamaria João Batista. Maria perguntou: como poderei saber do nascimento dessa criança? Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Também mandarei armar um mastro com uma boneca sobre ele. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois chamas bem vermelhas. Foi até a casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, um lindo bebê, aquele que mais tarde batizaria Jesus. E isso aconteceu no dia 24 de junho. A história terminou. Lembre-se, não solte balão e demos viva a São João!